Fala galerinha, beleza? Pessoal, Titan 150 com barulho na embreagem. E quando você aperta a embreagem, você sente a mão ficar, a manete oscilando. Você sente uma leve oscilação quando você aciona a embreagem. Você sabe o que é? Vamos descobrir nesse vídeo? Segue a vinheta aí. Bom pessoal, antes de mais nada, meu nome é Eric, sou proprietário aqui da Moto Trip Garagem, oficina de motos aqui em Belo Horizonte, né? E também sou motociclista e viajante. Sempre que possível a gente está pegando a estrada aí de moto aí, beleza? Então vamos lá, vou mostrar para vocês o que está acontecendo no motorzinho dessa Titan 150 aqui. Bom pessoal, já estamos aqui com a moto, né? A gente está fazendo a suspensão dianteira, trocando também, vamos trocar a caixa de direção. E o cliente reclamou de um barulho, né, na embreagem, e a gente abriu aí para verificar o que está acontecendo, né? Então já está tudo aqui desmontado em cima aqui da nossa bancada, os discos, os separadores, né? E de cara a gente já vê que existe uma folga considerável aqui na campana. Aqui na campana de embreagem, né? Tem uma folga considerável. Isso aqui já faz barulho, né? Já é natural disso aqui fazer barulho, né? Normalmente. E aí a gente troca. Essa campana aqui já está com desgaste, tá com bastante desgaste aqui. Tem vários dentes, né? Quando é pouca coisa e não tem folga na campana e esse desgaste aqui tá pequeno, a gente passa uma lima, né? A gente passa uma lima aqui nessas ranhuras para amenizar um pouco, né, e melhorar o funcionamento da embreagem. Mas no caso aqui, o correto é trocar a campana. Existe um trabalho que a gente pode fazer, que é soltar aqui esses rebites, tirar essa tampa. Aqui tem umas borrachas, né, e a gente substitui por uma borracha maior e diminui essa folga, né. Mas aí isso aqui é na verdade uma gambiarra, né? É um ajuste, a gente chama de ajuste técnico. E a gente só faz com autorização do cliente, porque o correto é trocar a peça por uma peça nova, né? Mas aí a gente verificou isso aqui e a gente não pode parar só por aqui. Não é só a campana que está ruim, vamos trocar a campana, colocar uma nova. Aí vai lá, coloca novo, troca tudo. E aí o cara sai com a moto e continua o barulho, né? E continua a oscilação ali na manete da embreagem, né? Então o que deve ser feito é averiguar todo o sistema, né? A gente abriu ali e a gente tem que averiguar todo o sistema, tudo que pode estar, é passível de estar fazendo barulho, né? Já identificamos lá a questão da campana, né, que tem que ser trocada, e a gente continua inspecionando. E aí quando a gente chega aqui, é o eixo, né, aonde a gente coloca, aonde vai a embreagem, né? Aqui temos um rolamento do eixo, né? E aí você movimenta esse eixo, ó. Olha o tamanho da folga que está nesse eixo. Então aqui tem uma folga considerável e tá fazendo barulho. Tá vendo, pessoal? Então não é só a campana. Aqui a coisa é um pouco mais séria, né? Então a gente tem que ter muito cuidado na hora de averiguar, de verificar, de inspecionar quando desmonta, para não dar um diagnóstico errado, montar novamente aí a embreagem com a campana nova e o problema persistir, né? Então aqui tem duas coisas, além da folga lá na campana, tem essa folga aqui no eixo, que deve dar para escutar aí, ó. É uma folga considerável. E aqui não tem jeito, é baixar o motorzinho, abrir esse motor para poder trocar o rolamento, né? E também aproveita o embalo e verifica tudo aí no motor, né? Vai abrir um motor desse
e só trocar ali o rolamento, fechar e pronto, né? Já que vai abrir, né, a gente verifica tudo que for possível verificar e passa para o cliente, né? Então nesse caso aqui a gente viu esses dois problemas, que é lá o eixo, né, com folga, e também a campana que já está fazendo hora extra, né, pessoal? A gente vai passar isso aqui para o cliente, ele autorizando, né, a gente vai baixar esse motor para fazer aí o orçamento completo, né, do serviço que precisa ser feito aí, porque às vezes esse rolamento está com folga, pode ser que tenha outros rolamentos aí que também já estão chegando aí no final da vida útil, né? Se um chegou, pode ser que tenha outros, né, pessoal? Então a gente inspeciona todos os rolamentos, inspeciona bielas, né, tudo aí para poder não perder o serviço, vamos dizer assim, aproveitar a mão de obra, e com a aprovação do cliente a gente faz aí o melhor possível para entregar a moto funcionando perfeitamente. Beleza, pessoal? Então fica a dica aí, toda vez que for olhar, não confia só ali na campana. Sempre que desmontar a embreagem, dá uma conferida na folga do eixo, né? Dá uma conferida em todas as folgas, ver se tem alguma coisa anormal, se tem alguma coisa solta, né? Essa embreagem aqui também estava muito mal apertada, quem montou não apertou corretamente. Essa porca aqui soltou com muita facilidade. A porca castelo aqui do eixo do filtro centrífugo soltou também com muita facilidade, né? Então vamos ter cuidado aí na hora de montar. Às vezes a pessoa faz em casa o serviço. Eu gosto muito, eu aprendi muita coisa mexendo em casa, né? Mas é muito fácil a gente ter acesso ao manual de serviço, né? Hoje na internet a gente acha muito conteúdo bacana. Então ter atenção na hora de montar, né? Até mecânicos mesmo. A gente vê muita oficina que acaba fazendo o serviço aí de qualquer jeito, né? Infelizmente. E acontece isso aí, né? Então a campana estava mal apertada, o eixo aqui, né? A porca aqui fora do torque correto. Aqui a porca do filtro centrífugo também estava mal apertada. As 4 porcas aqui da embreagem, essas 4 porcas aqui, parafuso, né? Esses parafusos que prendem a mola, né? Que prendem a mola aqui, ó. Que aqui vai, né, pessoal? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E aí, ó, vem aqui em cima e vem os parafusos, né? A gente coloca aqui, ó, os parafusos e dá aqui o torque, né? E tem o manual de serviço explicando tudo como se faz, tudo direitinho. Então esses parafusos aqui estavam bambos praticamente, muito mal apertados. Pessoal, desculpa aí pelo barulho excessivo, mas aqui é desse jeito, ó. A rua aí, ó, uma subida e o pau quebra aqui. Mas então assim, né, na hora de montar bem montado, com atenção, para não deixar parafuso bambo, né? E acabar forçando outras partes aí do motor. Beleza, galera? Então fiz esse vídeo aí para mostrar para vocês esse detalhe. É um detalhe que necessita uma atenção bacana, né? A gente às vezes olha ali só e nossa campana tá ruim e tal, troca a campana, monta e não presta atenção nisso aqui. É um problema seríssimo, né? E aí continua o problema, continua o barulho, e aí vai só piorando a situação aqui do motor da pessoa, né? Então fica a dica aí, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like aí, se inscreva no canal, né? Você que tá chegando agora aí, não é inscrito, se inscreva no canal, deixa um comentário aí de apoio. E até o próximo vídeo aí, galera. Forte abraço a todos.